Bom, pessoal, vou mostrar para vocês como é que se faz um macarrão em 3 minutos. Pus uma colher de sopa de manteiga para fritar com alho. Já tinha o macarrão pré-cozido. Eu fiz uma receita para o almoço para sobrar para a janta. Esse macarrão é um macarrão integral, então é mais durinho, faz sal a gosto, frita, frita, frita. Aí eu cheguei a panela para o lado e deixei o fogo ali onde não tem o macarrão, esquentando. Aí coloquei brócolis picado, lógico, já estava lavado, já estava tudo direitinho, super limpinho, pedacinhos pequenos, e deixei ele fritando ali um pouquinho também. Aí cobri, enrolei tudo junto. Deixei fritando, coloquei queijo em cima. Esse queijo abafa e faz quase que o papel da tampa. Então o brócolis acaba de ficar mais maciozinho, mas ele continua crocante, o que é uma delícia. Depois que o queijo derreteu, eu misturei tudo. E para dar um toque, deixar o prato mais forte um pouco, mais, vamos dizer, nutritivo, coloquei um ovo. E vocês vão ver aí que vai entrar o ovo agora. Aí, mexer e tal. Beleza. Agora coloco o ovo. Olha lá. Uma mão só, hein? Eu tô filmando e fazendo ao mesmo tempo. Aí mexi tudo. Ficou ótimo. Com vinhozinho. Numa noite de sábado fria, não tem coisa melhor. Um beijo para vocês.